De aula, você vai aprender a construir esse colete. Você vai conseguir construir esse colete do recém-nascido até o tamanho desejado, tá? Até o maior tamanho que tiver, você consegue construir esse colete. Inclusive, usando qualquer linha. Fiz aqui uma peça piloto, nem coloquei botãozinho nada na peça piloto. Olha só que gracinha, gente. Esse foi uma aluna que enviou, ela enviou outro modelo, né? Ele era diferente aqui na frente. E eu me inspirei e fiz esse modelinho aqui. Bem fácil, bem rapidinho. Vamos lá, que eu já vou falar sobre o material que eu usei, que o teu material ele é livre. Eu usei o amigo Love, esse aqui, ó. Ó, eu usei esse, sobrou tudo isso. Eu vou pesar, tá? Pra você ver quanto que pesou também. Tem bastante informação aqui na descrição do vídeo. Então, eu usei esse aqui, ó. A cor dele é 332. Tex 600, tá bom? Que é esse aqui, ó. Ele é um fio de amigurumi, mas como eu tinha aqui... Na verdade, o objetivo foi usar o que eu tinha em casa. Então, como eu tinha esse, eu acabei usando ele. Esse vem com 170 metros. Eu vou deixar aqui na descrição é, quantidade de material que você vai usar aí para cada tamanho, tá? Então, Tex 600. Agulha indicada para crochê 13,5. Eu acabei usando meio, mas eu nem li a embalagem, é porque eu sempre faço o teste da agulha antes, né? Coloca ali na agulha e, e vê se é a melhor agulha. Então eu acabei usando também a agulha número meio para construir esta peça. Agora deixa eu falar o tamanho. Esse veste uma criança de 4 a 6 anos, tranquilamente. Tá? Então, eu explico no início do vídeo como você vai fazer todos os tamanhos. E quando você for trocar linha, substituir a linha, é só você pegar a tua agulha, faça o teste da agulha, vai lá, pega e coloca na agulha e vê se a tua agulha é, ela agarra bem aqui, ó. Ou você vai na agulha indicada na embalagem. Tá bom, gente? Então vamos lá ao nosso passo a passo. Para iniciar essa peça, nós precisamos de duas medidas iniciais, independente do tamanho, do recém-nascido até o tamanho maior. No, numa criança abaixo de 12 anos, você tira a medida do tórax, circunferência total, e de um adulto. Você vai tirar a medida do busto, em cima do busto, tá? E de uma criança, o tórax. Essa é uma medida inicial que você precisa. Segunda medida, a parte que fica embaixo do braço, até aproximadamente o umbigo, um pouquinho para cima do umbigo, até uns centímetros. É, maior que o um bico. Isso é uma sugestão minha, porque depois de pronto ele fica com aquele bico aqui na frente. Então, é, se você trabalhar ele muito comprido, você tem que lembrar que ele ainda tem um bico na frente, tá? Então, medida, segunda medida até o um bico. Aí você anota aí, anota a circunferência total do busto, mais essa segunda medida. E a outra medida você vai tirar da. aqui do. Dessa parte, vou dar a volta aqui com a fita, ó. Que é a nossa cava do, no, do nosso braço. Tá bom, gente? Então, a outra medida é essa aqui. Por ser um colete, uma peça de sobreposição, você pode deixar maior, tá? Pode deixar aí dois centímetros. Vai muito do gosto. Você pode deixar dois, três centímetros maior. Eu gosto dele maior aqui, ó. Posso deixar até uns cinco centímetros que fica super bonitinho. Então, vamos lá agora iniciar a nossa peça. A minha peça eu vou trabalhar com 52 centímetros. Não tem necessidade de contar a corrente, tá? A gente vai desmanchar a corrente que sobrar. Então, vamos lá. Prenda a tua linha na agulha e vou trabalhar aqui. É, eu preciso de 52 centímetros, mas eu vou trabalhar um pouco mais. Não aperta tanto essa, aqui, essa primeira corrente inicial, não. Deixa ela um pouquinho mais solta porque eu vou ter que desmanchar depois. Então eu vou lá. Vou trabalhar aqui uma certa quantidade de correntes. Bom, trabalhei uma uma quantidade de correntes, como eu disse, não contei. Precisa ser maior do que os centímetros que você precisa. Por quê? Porque eu vou medir na carreira seguinte. Aqui eu só vou mostrar mesmo para você que eu tenho mais que 52 centímetros, eu preciso de 52, lembra? Ó, aqui o meu tá chegando a 60 centímetros, porém, eu não preciso de 60, tá? É só mesmo pra dar uma folga maior e não ter que desmanchar lá no final. Então, vamos lá. Vou voltar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, na número oito. Eu trabalho um ponto alto. Duas correntes de separação, pula um, dois na seguinte, um ponto alto. Lembrando que esse processo ele é o mesmo para todos os tamanhos. Duas correntes novamente, gente, a janela que bateu aqui, pula um, dois, na seguinte, um ponto alto. Essa vai ser a repetição que eu vou trabalhar por toda a minha carreira sempre com duas correntes, pula um dois, seguinte um ponto alto. Volto com você lá, no, não vou falar final da carreira. Eu volto com você assim que completar 52 centímetros. Então completou 52, eu paro e desmancho a corrente que que sobrar. Bom, cheguei aqui nos meus 52 centímetros. Deixa eu fazer uma observação. O meu deu a conta, ó. Eu vou desmanchar aqui com você. Mas você viu aí os centímetros que eu te passei, né? Então, sempre trabalha a mais que o necessário. Porque quase que o meu não deu. Aí, teria que desmanchar tudo e fazer mais corrente. Ou, senão, continuar corrente a partir desse ponto daqui pra lá. Só enganchar aqui na, numa argolinha é, seria aí mesmo para improvisar. Ó. Como eu preciso de 52 centímetros, o meu tá exato aqui, 52 centímetros, ó. Claro que se você quiser mais folgadinho, lembrando que você pode estar tá fazendo aqui para um busto de um metro, por exemplo, né? Sempre faça um pouco maior, até uns um 5 centímetros maior, porque é uma peça de sobreposição. Não precisa ser muito grande também, não. É, antes de desmanchar, fica com quadradinhos, números pares. Não que isso vai fazer tanta diferença lá na frente, mas eu quero que a tua peça, ela fique igual a minha. É, na hora da, da, da divisão das cavas, a gente conseguir fazer a divisão tudo igual, tá bom? Então, fica com, quadra, é, com esses quadradinhos, números pares. O meu, nesse caso, deu... Trinta e Espacinhos, quadradinhos. Então, eu vou só desmanchar esse aqui. Então, você vai desmanchar assim, é ó. Você colocar a tua agulha e vai... Aqui, eu só, só vou desmanchar esse, ó. Só, no meu caso, sobrou só um. Aí, eu puxo aqui. Ó. E pronto. Então, agora, vamos seguir. Agora... Você vai dobrar aí o teu, lembrando que o padrão é o mesmo para todos os tamanhos. Você vai dobrar, é porque eu preciso achar o meio, tá, gente? O meio das costas e a parte que fica aqui na, embaixo do braço. Deixa quadradinhos de frente com quadradinhos. Vou botar o um marcador. Pronto. Agora você vai pegar essa esse teu primeiro aqui, ó. Lembrando que tamanho maior, você vai ter bastante quadradinho, tá? Coloca de frente com esse onde eu marquei para você só se localizar na na parte que fica embaixo do braço, ó. Vai lá, coloca outro marcador. Pronto. Agora, você vai fazer assim, ó. Você vai ter que contar quadradinho. Vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vai lá do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E vai botar o teu marcador. Pra ficar igual. Porque um lado a gente mete, o outro a gente conta. Fica mais fácil. E também tem que ter a mesma quantidade. Só confirmar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Certinho. Então, vamos agora para o próximo passo. Então agora só vou fazer mais uma divisão porque eu quero meu motivo bem aqui. ó. Agora se você não quiser é, motivo, você pode trabalhar todinho dessa forma com o ponto filé. Eu venho aqui. E vamos lá botar mais um marcador. Do outro lado igual, tá? Então, vamos lá, vou botar o meu marcador aqui. Vou contar. Um, dois, três, quatro, marquei dentro da cinco. Um, dois, três, quatro, marquei dentro da número cinco. Pronto. Agora, se o teu marcador deu bem em cima do ponto, passa ele para cá, ó, pro lado de fora da peça. Pega o teu marcador, coloca bem aqui no meio, ó, tá bom? Pula, só não deixa ele marcado aqui não, ó. Porque o nosso motivo vai ser dentro do, do espaço, tá bom? Então, vai lá, confere tudo, sempre dá uma conferidinha para não um ter erro lá na frente, tá? O que que é conferir? Um, dois, três, quatro? O marcador tá aqui. Gente, acelera o vídeo se vocês preferirem, tá? Aqui no canto, canto direito: um, dois, três, quatro, marquei no cinco. Aqui você pode conferir também. É sempre bom dar aquela conferida pra gente finalizar sem erro. Então, agora vamos lá. Todas as carreiras eu vou iniciar da mesma forma. Uma, duas, três correntes que equivale a um ponto alto, mais duas correntes de passagem. Um ponto alto em cima do meu ponto alto, duas correntes. Um ponto alto em cima do meu ponto alto. O padrão vai ser esse: duas correntes, um ponto alto em cima do ponto alto, duas correntes, ponto alto em cima do ponto alto. Lembrando que tamanhos maiores ou mudou a linha não dá essa quantidade de quadrados. Não tem problema, eu estou ensinando essa peça toda por medida apesar de que eu não passei a medida aqui, né, gente? Mas é que o objetivo aqui, a, essa divisão, você vai fazer para todos os tamanhos. Mas, caso alguém me pergunte, eu vou passar aqui ó, 7 centímetros e nas costas. Vou colocar desse marcador, esse marcador. Tem 24 e pouco. Só que essa medida aqui não dá para levar em consideração agora. O que mais importa aqui a gente já fez que essas divisões. Então vamos lá. Aqui dentro desse espaço, onde eu tenho duas correntes, eu trabalho dois pontos altos. E dentro, em cima do meu pontinho, eu trabalho um ponto alto. Então, vou ficar dessa forma, ó. Aqui eu já posso tirar esse marcador, porque eu não vou mais usar. Duas correntes de separação e um ponto alto em cima do meu ponto alto. Agora, você vai seguir com esse mesmo padrão de corrente, ponto alto, corrente, ponto alto, por toda a carreira. Mas quando você chegar no último marcador, você vai repetir isso aqui, ó. Você vai até o finalzinho da carreira. Eu volto com você no finalzinho da carreira. Pronto, olha. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Já trabalhei o meu motivo. Duas correntes. Pula uma corrente, duas correntes. Na três, trabalha teu, ponto, teu último ponto alto. Pronto. Carreira número dois, finalizada. Carreira número 3. A mesma repetição. Três correntes que equivalem a um ponto alto, mais duas correntes de passagem. Em cima do meu ponto alto, um ponto alto. Duas correntes, ponto alto sobre ponto alto. Então, o padrão, sempre o mesmo. Agora, ó, nesse caso, eu trabalhei somente. Três espaços e já cheguei no motivo. Agora, se, se você não chegou no teu motivo, você vai ter que continuar até chegar no motivo, independente de quanto que deu aqui, ó. Então, aqui dentro eu trabalho dois pontos altos e um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntes, vou repetir aqui, ó, um ponto alto: esse é o ponto filé, tá, gente? Dentro do espaço, dois pontos altos e um ponto alto sobre o um ponto alto. E vou lá agora até o final da carreira. Quando você chegar aqui, você vai repetir. Você vai preencher esse espaço, duas correntes, preenche esse espaço. Sempre onde você tem duas correntes, corresponde a dois pontos altos. Aí você vai conta aqui uma duas na né? número três trabalha um ponto alto igualzinho suba cinco correntes novamente eu já encontro com você aqui já iniciei a carreira número quatro é para esse tamanho ficou dois quadradinhos mas lembrando gente eu nem vou ficar falando a quantidade de quadradinhos porque não realmente não importa a não ser que o seu quadradinho já tá aqui, ó. Então, é. o seu motivo, ele vai ficar menor, tá? Caso você queira esse motivo maior, se você tem espaço, eu não tenho, ó. Eu não tenho espaço. Então, eu vou ter que, esse é o meu último quadradinho. Se você, por acaso, o seu não não tem mais espaço aqui, ó. Você pode fechar já o quadrado. O que que é fechar? Um ponto alto do em cima do ponto alto, dois pontos altos aqui dentro, um ponto alto aqui. Então, você já fechou esse quadrado. Então, o tamanho do quadrado não importa, porque o que eu quero mostrar aqui é o modelo do colete, tá? Inclusive, até já falei que se você não é, quiser fazer esses, esse motivo, mas eu acho que com esse motivo ficou super bonito. Então, vamos lá, como vou completar aqui meu, meu quadradinho, duas correntes. E vou seguir. Do outro lado, você vai repetir, igualzinho. Pronto. Então cheguei aqui do outro lado. Fecho aqui meu quadradinho também. O que que é fechar? É trabalhar dois pontos aqui dentro. Ó. Duas correntes agora você vai seguir. Quando você chegar ali do outro lado, também você vai repetir a mesma repetição. Fazer a mesma repetição que esse lado, né? Um quadradinho de um lado e outro do, do outro lado. Então você vai até o finalzinho da tua carreira. Quadrado e quadrado, completa ele aqui e volta, que daí um encontro com você aqui. Lembrando que eu preciso, lá no começo, eu já eu disse, né? Eu preciso 13 centímetros nessa parte para esse tamanho. Então, você vai trabalhar a quantidade de centímetros necessária para o tamanho que você está fazendo. Carreira número 5, já comecei aqui com as cinco correntes: ponto alto, sempre ponto alto sobre o ponto alto duas correntes. Agora eu vou começar a diminuir o meu motivo. Então eu venho aqui em cima do meu primeiro ponto alto e vou repetir: um ponto alto sobre o meu ponto alto e dois pontos altos dentro do meu espaço. Duas correntes. Essa carreira, ela é a repetição dessa. E repita aqui, ó. Lá do outro lado, igualzinho. Então você vai até o finalzinho da carreira que eu encontro com você lá. Pronto. Aqui na volta número um, dois, três, quatro, cinco, seis, eu finalizo o meu motivo. Então, um ponto alto sobre o meu primeiro ponto alto, duas. gente, aqui vai sempre sempre ser duas correntes, tá? Mesmo que eu não falar. Um ponto alto sobre o primeiro, e também o padrão aqui vai ser sempre o mesmo. Completei, então, com quatro pontos altos. Dois sempre fica aqui dentro. E agora eu vou lá até o finalzinho da minha carreira. Lá no final, você vai repetir esse motivo aqui, ó. Aí você vai até o final da carreira e volta com a repetição da carreira número um, somente com quadradinhos. Então é um ponto alto, fica um ponto alto em cima do teu primeiro ponto alto, duas correntes e um ponto alto em cima do último. Carreira seguinte você vai repetir essa, porém você só fica de olho para não trabalhar muita, muitas carreiras, tá? É No meu caso, como eu já disse, eu vou trabalhar aqui 13 centímetros. Meus 13 centímetros é é bem aqui, falta muito pouco para completar os 13 centímetros. Eu já tenho 7, então eu vou trabalhar aqui 13 centímetros e volto pra gente já fazer aí a parte da frente. Pronto, Então, eu trabalhei aqui os 13 centímetros. No meu deu 11 carreiras, não importa a quantidade de carreiras que você vai fazer aí, também não importa. Os centímetros é, eu fiquei aqui com dois bloquinhos também. Não importa a quantidade de bloquinhos que você vai ficar. Então, vamos lá que nós vamos precisar de mudar o marcador. Então, você vem aqui ó, tira esse marcador daqui de baixo, ó, tira ele, segue em linha reta. E coloca ele aqui em cima aqui também, ó. A mesma repetição tira ele daqui, segue em linha reta, lembrando que tem que estar tá igualzinho os dois lados, tá? Um, dois, três, marcador. Um, dois, três, marcador. Então vamos lá, que nós vamos trabalhar o um, lado da frente, lado das costas e o outro lado. Então vamos lá as nossas diminuições. Três correntes. Somente três. Um ponto alto em cima do meu ponto alto. Duas correntes. O padrão aqui segue eu não vou mais trabalhar motivos, meus motivos aqui eu já vou parar. Mas eu preciso completar esse motivo. Então, fecho ele aqui, ó. Um ponto alto sobre o meu ponto alto, dois pontos altos dentro do meu espaço e um ponto alto em cima do meu ponto alto. Duas correntes e sigo. Encontro com você aqui, ó. Pronto, ó, meu marcador tá aqui na frente. Eu paro aqui, ó. Eu não vou trabalhar com diminuições quando eu chego no final da carreira. As minhas diminuições todas elas são na volta. Então vamos virar três correntes e um ponto alto em cima do meu ponto alto. Agora sigo no padrão: corrente, ponto alto, corrente, ponto alto, duas correntes. Ponto alto. Meu motivo já acabou, dois motivos, dois, duas correntes e pulo, vou lá no último ponto alto. Duas correntes. Finalizar essa carreira com você, que já está acabando. O meu padrão vai ser esse agora, tá? Somente corrente, ponto alto. Ó, aqui ó, presta atenção: aqui tem a corrente, né? O meu último ponto alto ele é aqui, ó. Então, para você que está fazendo um tamanho maior, aqui está bem, bem, maior que o meu. Às vezes tá até o, o dobro, dobro, do tamanho. Então, a, a finalização é a mesma para todos os tamanhos. Vai ser sempre assim. Aqui não existe mais ponto, porque eu diminui. Então, você vai virar. Vou repetir: diminuições sempre na volta. Três correntes e Sigo. Não vou parar o vídeo porque tá. já vou acabar a carreira. Pronto, a minha corrente tá aqui. Meu último ponto é esse. Vira. Essa é a carreira número 4 de diminuições. Três correntes. E vou. Até o último ponto, ó. Sempre trabalhando em cima do último ponto. Vira. Três correntes. E vai. Carreira número cinco, de diminuições. Agora, eu não vou mais diminuir. Vou passar em centímetros. Gente, como eu estou explicando para todos os tamanhos, aqui eu fiquei com quatro espaços. Mas outros tamanhos não importa quantos espaços você está ficando aqui, ó. Que você ficou aí. No meu caso, deu cinco centímetros. Mas, para um tamanho adulto, você pode deixar maior essa parte aqui, ó. Eu gosto até de pegar uma blusinha, uma regata que você tem aí nesse mesmo formato, colocar pra ver se tá bom. É, então, nesse caso, eu vou deixar assim, porque se eu continuar diminuindo, ela vai ficar muito fininho aqui, ó. Vou mostrar a minha peça piloto. Olha, eu achei que aqui esse tanto tá bom. Mas, lembrando. Essa diminuição é, é totalmente livre. Você pode diminuir mais tá bom, é, menos pode diminuir também, mas vai depender do tamanho que você tá fazendo. Porque aqui não importa, o que importa é essa diminuição aqui, ó, para fazer a nossa para fazer o nosso decote, ficar bem bonitinho, bem certinho assim, ó então agora eu vou continuar. Com essa mesma repetição, sem diminuir. Então vamos lá. Cinco correntes, três equivale a um ponto alto, duas correntes de passagem. Então agora não existe mais diminuições. E vou seguir. Agora eu vou seguir até a altura desejada. Lembrando que essa altura você pode pegar em uma regatinha, em uma blusa tua. É, da parte aqui da da cava do braço, ó. Lembrando que é maior, tá? Deixa um pouco maior. Se você, vou dar um exemplo, se você está fazendo tamanho adulto, tamanho G, eu sempre uso 23 centímetros para essa parte. Como é colete, você não vai usar 23, porque senão você não coloca, não consegue colocar uma peça de sobreposição por si, por baixo. É, Uma peça de sobreposição é o colete. Então, sempre maior, tá? Eu faria aqui até sete centímetros para um tamanho adulto. Tamanho G. Aí, a cada tamanho maior, você pode aumentar em 3 centímetros. Menor, diminui três centímetros. E o infantil, você pode. Nesse caso aqui, eu vou fazer o meu, eu já te passo em centímetros, tá? Mas é sempre bom pegar uma roupinha, gente, e olhar lá quantos centímetros tem a roupa, a roupa, até mesmo medida do braço. Então, eu vou seguir aqui por algumas carreiras com essa mesma repetição. Deixa eu finalizar aqui que eu não finalizei. Uma, duas, três. Aqui, gente, ó, eu fiquei só com quatro, tá? Porque aqui eu não trabalho mais. Aqui é uma diminuição. Tá bom? Quando você viu aí que tem três correntes, você não consegue mais diminuir. Você não consegue mais fazer ponto aqui, ó. Senão você vai entortar seu trabalho. E aí vai lá, vai lá. Segue agora cinco correntes. Então, eu vou trabalhar aqui algumas carreiras, já volto e falo quantos centímetros eu estou fazendo. Pronto, olha, então eu trabalhei aqui. No meu caso, deu 11 carreiras. Lembrando que mudou o fio, você vai estar tá com outros centímetros, outro tamanho, outra quantidade de carreiras. Olha, deu 17 centímetros aqui o meu. Aqui já é o suficiente. Vou trabalhar uma corrente. E cortar a minha linha. Agora, vamos lá nas costas. Minhas costas, meu marcador está aqui, então, começo no ponto que tá do lado. Caso o teu marcador tá, tá aqui no meio, ó, você vai deixar um espaço, né? E vai seguir aqui no seguinte. Não tem problema nenhum, que não vai alterar nada. Então, no meu caso, como meu marcador tá aqui, eu começo nesse ponto, ó. Trabalho desse ponto a esse ponto aqui atrás. Então, seu marcador tá dentro... Você vai trabalhar é, até aqui, ó, e depois do outro lado aqui. Sempre vai ficar esse espacinho aqui, ó. No meu caso, vai ficar um espaço maior porque o marcador tá no meio. Lembrando, isso não vai alterar nada, tá? Tanto que esse aqui, ó, esse ficou só um espacinho, como eu acabei de mostrar aqui. Não mudou nada. Então, tem uns pequenos detalhes que às vezes a gente se preocupa e não precisa, tá? Então, vamos lá. Ó. Aqui eu vou repetir o que tá aqui. Então, se eu tenho uma, duas, três, quatro carreiras, cinco carreiras que eu trabalhei com diminuições, aqui eu também tenho que trabalhar cinco. Se eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras aqui retinha, eu trabalho seis aqui também. Ou seja, se eu trabalhei onze carreiras, eu tenho que trabalhar onze aqui também. 11 não, 10, tá? Porque o número 11 eu vou unir com você. Então, vamos lá, sem alterar nada, tá? Aqui é só vou repetir mesmo. Então, eu venho aqui, ó, meu ponto alto, trabalho meu ponto alto. Duas correntes, pode começar com corrente também, não tem problema não, eu gosto de começar dessa forma, acostumei. Vou lá, encontro com você no final da carreira, que é aqui, ó. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira número um. Da parte das costas, trabalhei duas correntes e um ponto alto em cima do meu último ponto alto. Então, vira carreira número dois, começo com diminuições. Três correntes, um ponto alto em cima do meu ponto alto. Então, agora, eu sempre vou finalizar em cima desse ponto alto, aqui não existe mais, ó. Uma diminuição. Duas correntes e sigo. Eu encontro com você ali no finalzinho da carreira. Cheguei aqui no finalzinho da minha carreira número dois. Eu não vou diminuir quando eu estiver voltando. Eu vou diminuir quando eu estiver começando a minha carreira. É, por quê? Porque senão, quando der as cinco carreiras, eu tô com um espaço muito pequenininho aqui, ó. Aí, na hora de você unir as alças, não sobra um pedaço aqui, uma parte pro pescoço, tá bom? Então... Diminuições na volta, vamos lá. Três correntes. Um ponto alto em cima do meu ponto alto. E agora, você vai seguir no padrão. Igualzinho. O teu último ponto é aqui, ó. Não tem diminuição, tá? Ponto alto, duas correntes, ponto alto. Três correntes e volta, igualzinho. Você fez aqui, você vai repetir lá. Então agora sim eu vou trabalhar as minhas cinco carreiras e depois a, as carreiras seguintes sem diminuições. Então eu vou fazer aqui o meu, eu volto já mostro para você. Pronto gente, ó, então eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco carreiras de diminuições. Lembrando que eu diminui nessa parte, não diminui aqui, ó. Agora nessa carreira eu vou seguir reto, sem diminuir. Um, dois, três, quatro, cinco. Um ponto alto. Então, quando você finalizar a tua carreira, você conta um, dois, finaliza na correntinha número três. Tanto o número três contando de baixo para cima, como o número três contando a partir do teu ponto. Quando você chega aqui, o teu último ponto é aqui, ó, porque aqui não existe mais. Então, eu vou trabalhar agora minhas carreiras, tá? Somente até aqui. Pronto, então eu já trabalhei desse lado, uma carreira a menos que esse lado. Então vamos lá, nós vamos unir. Três correntes. Pega esse lado, coloca aqui. Aqui você vai fazer assim, ó. Deixa a tua linha maior, vai lá do outro lado, coloca a tua agulha e busca o seu fio. Lá para trás, duas correntes de separação: vai lá dentro do, tua, do teu ponto, trabalha um ponto alto, puxa aqui a tua linha, vai lá no teu ponto alto seguinte, coloca a tua agulha, busca o seu fio repita duas correntes vai lá no teu ponto alto seguinte puxa um pouquinho a tua linha vai no teu ponto alto seguinte busca aqui você vai trabalhar com essa repetição com a mesma quantidade de pontos que você tem aqui ó um ponto alto busca o teu fio Conta aqui um, dois, lá na número três. Coloca a tua agulha aqui dentro. Se a, tua, se a tua corrente tá muito apertada, vai acontecer igual a minha. Pega em dois fios. Busca. No meu caso aqui, já acabou? Ó. Então fica assim. Você pode unir com. Eu ia falar, você pode unir com agulha de tapeçaria, porém, a agulha de tapeçaria ela vai. Você vai precisar cortar o fio. Aqui não, não é o caso de cortar o fio. Pronto, ó. então, agora eu vou trabalhar aqui pelo meio dos meus pontos com ponto baixíssimo. Aqui eu trabalho ó, uma, e mais uma vez, duas, e aqui dentro, ó, três. Pronto. Só para a gente chegar aqui na onde está o ponto alto. Agora eu vou trabalhar com ponto baixíssimo. Eu tenho duas correntes, então eu tenho que trabalhar dois pontos baixíssimos. Eu vou seguir assim, ó, baixíssimo, dois aqui dentro, aqui em cima um, dois aqui dentro, opa, aqui em cima um. Você pode trabalhar por cima das correntes também. Aqui é a minha agulha grande fica ruimzinho para entrar aqui, ó. Então, vamos lá. Até chegar ali do outro lado. Não do outro lado. Já mostro aqui para você. Você vai trabalhar com essa repetição até chegar aqui, ó. Eu tenho um, dois, três espaços. Então, eu preciso aqui. Um, dois, três espaços. Pra... Casar com o outro lado, para ficar igualzinho o outro lado, porque o outro lado eu tenho um, dois, três espaços, tá bom? Então, eu tenho que deixar três espaços aqui, ó. Então, eu vou trabalhar agora três correntes que equivalem a um ponto alto, mais duas correntes de passagem. E finalizo a minha carreira. E eu vou agora, a minha união é só quando eu terminar ali o outro lado. Pronto. Corta a minha linha e fica dessa forma. Então vamos lá pro outro lado. Prende a tua linha na agulha. Se você ficar na dúvida do outro lado, é só ver o que que você fez aqui, ó. Eu vou repetir igualzinho. Então aqui não teve diminuição. Então vamos lá. Nesse caso, eu diminuí no começo, agora eu vou ter que diminuir no final para ficar igualzinho, ó. Então, vamos lá. Eu vou começar com o ponto alto. Então eu venho aqui do lado e vou lá, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Volto com você no final da carreira. Lembrando que aqui eu tenho motivo, ó. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreira número um. Já trabalhei meu ponto alto. Conto uma, duas. E finaliza com um ponto alto sem corrente de separação. Então, gente, sempre olha o outro lado, tá? Não tem, é, não tem corrente aqui, ó. Tem só a diminuição. Então, tem que ficar igual. Então, essa carreira eu não trabalhei com diminuição, ó. Então, vamos lá. Eu tô explicando assim, que eu sei que tem muitas iniciantes que às vezes se confunde muito aqui na, nessa parte. Então, um, dois, três, quatro, cinco. Então, agora, eu não estou diminuindo quando eu estou indo, eu estou diminuindo quando eu estou voltando. Por quê? Para ficar igual o, os dois lados. Tá bom? Por isso que eu quis fazer esse lado junto com você. Então, vamos lá. Duas correntes e vou. Encontro com você aqui no finalzinho. Carreira, número dois, eu vou finalizar igual e finalizei aqui, ó. Então agora vai ser sempre na finalização. Não tem corrente, trabalho ponto alto. Vira. Ó. Segunda carreira, igual. Caminha com ponto baixíssimo. Três correntes que equivale a um ponto alto mais duas de passagem. E vou. Encontro com você ali no finalzinho. Finalizar a carreira número 3 com um ponto alto. Conta um dois, não tem corrente de separação. Finaliza com um ponto alto. Vamos virar iniciar a carreira de número 4. Caminha com ponto baixíssimo. Três correntes, mais duas correntes de passagem e um ponto alto em cima do meu ponto alto. Duas correntes. Vou finalizar essa carreira com você, já tá acabando. Pulão um, dois, ponto alto, carreira quatro finalizada. Carreira cinco, caminha com baixíssimo, cinco correntes, três, quatro, cinco. E vai lá no ponto alto, duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Finaliza com ponto alto na segunda corrente, na, ter é, na terceira corrente. Agora, do outro, do outro lado, nós também trabalhamos cinco carreiras de diminuições, né? Então, agora, eu vou só dar uma confirmada, porque precisa ficar igual, né? É um, dois, três, quatro espaços. Vamos lá na carreira número cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro espaços. Tá igual. Precisa ficar igual, tá? Então vamos lá. E a partir de agora, um, dois, três espaços. Caminho com baixíssimo. Agora não tem mais diminuições, né? Três, quatro, cinco. E ponto alto. Duas correntes. Ponto alto. Duas correntes, pula um, dois, ponto alto. Um, dois, três espaço. Então, tá igual. Agora, eu vou seguir. Cinco correntes, dois, três, quatro, cinco correntes e ponto alto. Então, eu vou seguir agora com essa mesma repetição, com a mesma quantidade, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, trabalha só cinco, que no número seis eu vou unir. Prontinho, ó. Então, eu já trabalhei dez carreiras e agora na carreira 11 eu vou unir lá atrás. Lembrando que eu tenho três espaços. No meu caso, eu tenho três espaços, né? Então, eu tenho que ter três espaços aqui também para poder casar certinho. Então, lembrando que o teu tamanho aí é só você ter a mesma quantidade de espaço dos dois lados: três correntes. Venho aqui do outro lado. É igual, o processo agora é igualzinho, tá? Vou buscar aqui o meu fio. duas correntes e um ponto alto. E vai lá, finaliza aí a tua união, sempre com esse mesmo padrão. E corta a tua linha, tá? Chega aqui no finalzinho, corta o teu fio. Pronto, ó, como que tá ficando? Que gracinha, né? Que fofura. Agora vamos lá trabalhar a parte de baixo. Se você não quer trabalhar a parte de baixo, você trabalha somente com pontos baixos, né? Ponto baixo por todo, por toda, por toda a volta e sua peça tá finalizada. Mas eu ainda quero fazer aquela parte, então vamos lá. Para fazer aquela parte, nós precisamos voltar, tirar o marcador daqui de cima e voltar o marcador aqui embaixo. Só que ó, na mesma direção, tá? E do outro lado também. Vai lá, tira o teu marcador, coloca lá embaixo. Pronto, prontinho. Então vamos lá. Porque nós vamos trabalhar somente até aqui, ó. E até aqui. Então vamos lá, aprender a linha na agulha. Conta aqui uma, duas, na correntinha número três, baixíssimo. Então eu já vou começar a trabalhar com diminuições. Três correntes e um ponto alto em cima do meu ponto alto. Duas correntes, o padrão aqui é o mesmo. Sempre duas correntes, ponto alto. Encontro com você aqui, ó. Pronto, olha. Então, eu vou trabalhar sempre com diminuições no início e no final. Meu marcador tá aqui, ó. Então, qualquer tamanho que você está fazendo, você vai finalizar da mesma forma que eu, tá? Não tem corrente, vai lá e termina, finaliza com ponto alto. Vira, e volta. Caminha com ponto baixíssimo, três correntes, e segue no padrão. Fazer essa carreira com você. Duas correntes, ponto alto, duas correntes, ponto alto, e acabou a minha carreira. Vai lá, ó, finaliza no teu ponto alto com ponto alto. Vira. Caminha com baixíssimo. Para cada tamanho, esse bico vai ficar. É diferente, né? Porque aqui não vai ficar um bico tão grande. Três correntes. E vai. Vou fazer esse bico com você, porque já está acabando. Pronto. Ó. Acabou minha carreira. Então eu vou lá, finalizo com ponto alto. Lembrando sempre que aqui você não vai trabalhar. Vamos lá mais uma vez. Caminha com ponto baixíssimo, três correntes e vai lá no ponto da frente, duas correntes, duas correntes, e aqui ó, eu já finalizo porque eu tenho sempre que finalizar aqui em cima. Pronto, ó. então eu já finalizei aqui a parte do bico. Corta a tua linha. Ó, deixa eu mostrar aqui uma coisa bem importante, tá? Esse bico, para cada linha que você está fazendo, vai ficar de um tamanho. Esse, eu estou fazendo a mesma medida, mesma medida, que é a minha peça piloto, né? Se eu colocar a fita aqui, aqui tá a mesma. Porém, olha só, essa linha é fina. Eu tenho um, dois, três espaços. Essa linha é mais grossa, fiquei só com dois espaços. Tá bom, gente? Então, aqui, quantidade de espaço não importa. É. No meu caso, deu 3 centímetros. Agora, se você não quer muito bicudo, mas também não deixa ele muito quadrado aqui embaixo. Você vai diminuindo aí. Você vai diminuindo. Para um tamanho bem maior, isso vai ficar bem maior. Porque ele vai ser proporcional ao tamanho da tua peça. Tá bom? Então, não se preocupa aí que o teu não, não, não acabou. Eu, eu, o meu acabou e o teu não acabou. Não tem problema, vai ser tudo realmente. Proporcional, então vamos lá. Vou repetir aqui desse lado, igualzinho. Mas eu comecei daqui para lá. Então, eu vou começar também daqui para lá. Eu trabalhei uma, duas, três, quatro carreiras. Então, ali eu também vou trabalhar quatro carreiras. Prenda do tua, tua, fio na agulha e vamos lá. Ó, esse lado aqui eu não vou fazer junto, porque é igualzinho. O que eu vou mostrar aqui, ó? Meu marcador tá aqui, eu vou começar aqui. Três correntes e vai. Chegando aqui no final da sua carreira, você vai trabalhar um ponto alto aqui. Não tem corrente, já finaliza aqui, ó. Caminha com baixíssimo e volta. Então vamos lá, finalizar esse lado também. Prontinho, então já finalizei aqui meu outro lado também. E agora nós vamos trabalhar duas carreiras com pontos baixos. Vou trabalhar aqui, ó, uma corrente. Dois pontos baixos aqui dentro, um pontinho baixo aqui no meio, e vou seguir assim: ó, um e dois, aqui no meio, um. Então, lembrando, quem tá fazendo um tamanho bem maior, você vai seguir aqui por bem mais carreiras. E vou lá, ó. Um, você precisa sempre seguir o mesmo padrão, tá? Então, ó, sempre um dois, um aqui no meio, porque para esse bico ficar perfeito. Aqui no meio um. Mesmo que você está usando outro fio, é, normalmente o padrão, esse padrão vai ficar bom. Ó, um aqui no meio. Agora todas as linhas que você encontrar, todos esses fios que você encontrar, você vai trabalhar por cima deles. Onde eu tenho duas correntes, eu vou trabalhar dois pontos baixos em cima do meu ponto alto, um ponto baixo. Então, é só isso que eu vou trabalhar. Ó. Vamos lá. Eu vou, vou passar esse ladinho aqui com você, gente, porque esse bico ele tem que ser bem certinho para ficar os dois iguaizinhos realmente. Pronto, ó. cheguei aqui no pico, um ponto baixo. Aqui dentro dois, um e dois. Aqui no meio, ó. um, fica bem em cima do ponto baixo. Aqui dentro dois, um e dois aqui ó, em cima do ponto alto, um, aqui dentro, dois. Aqui ó. Ele fica bem aqui, ó. Um. Aqui é um canto, precisamos trabalhar mais, então dois, três. Aqui você vai controlar o teu ponto. Se três tá bom, fica nos três. Se ele emborcar, você trabalha mais um. O meu eu vou deixar aqui no três, ó. Um ponto baixo aqui em cima do meu ponto alto, venho aqui dentro, tem uma, um fio aqui. Ó, então, eu vou levar ele também. Aqui dentro, ó. Se eu trabalhei três aqui, eu preciso de três aqui também: um, dois, e três. Lembrando que o meu, ele não emborcou. Se o teu emborcou, você trabalha quatro e quatro. Não deixa essa parte emborcar. Aqui em cima, um aqui dentro dois, o mesmo padrão, tá? Não tô alterando nada. Aqui, ó, um. Aqui dois. Aqui um. Aqui dois. Aqui, ó, um. Aqui dois. Aqui, ó, um, aqui dois Agora, eu vou trabalhar um somente onde eu tenho o meu ponto alto, eu trabalho aqui, aqui não tem necessidade. ó. Um e dois. Cheguei, então, aqui no meu ponto alto: um, aqui dois, aqui dois, aqui dois, onde eu tenho meu ponto alto, um. Então, vamos lá, vou seguir com essa mesma repetição. Então, vai ser sempre assim, ó, dois, dois, um aqui no meio, dois, dois, um no meio. Aqui também você vai trabalhar igual eu trabalhei no bico. Dois, aqui, dois, aqui, um aqui no meio, ó. Dois, dois, um aqui no meio, dois, dois, um no meio, tá bom? Então, você vai dar toda a volta aqui também, ó, dois, aí você vai por toda a volta. Desce aqui com a mesma repetição, sempre respeitando esse espacinho que tá no meio. Aqui tem ponto baixo. E vai, trabalha aqui o bico igualzinho, ó, dois, um aqui no meio, dois um no meio. Finaliza aqui desse lado, ó. E trabalha mais uma carreira de pontos baixos. Ó, eu voltei aqui antes de acabar, porque eu quero fazer, colocar botão aqui na frente, ó. Então, eu vou fazer assim, ó. Eu até desmanchei o meu, para mostrar aqui como que eu vou fazer a casinha do, do, dos botões. Você vai se localizar na tua primeira diminuição aqui na frente, ó. Deixa eu colocar aqui pra você ver. Aonde é a tua diminuição? Ele fez um, um triângulo, ó, tá vendo que tá quadrado? Aqui do lado ele tá um triângulo, ó. E aí, o teu ponto. Ba aqui, eu, bem nessa direção, eu tenho um ponto baixo, trabalhei mais um. Então, eu vou fazer assim agora, ó, uma corrente, pulo um ponto baixo da base, seguinte, um ponto baixo. Seguinte, um ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar aqui alguns pontos baixos. Já conto, já te falo quantos pontos baixos. Vou deixar livre, principalmente se você está fazendo um tamanho maior. Pode deixar um tamanho bem maior aqui na frente, ó. Aqui nesse espaço entre um, a casinha e a outra. Aqui para mim, ó, vou trabalhar mais um. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Em centímetros. Três centímetros e meio. Uma corrente. Começa tudo novamente. Pula um. Então, vamos lá. Se eu trabalhei aqui sete, eu vou trabalhar sete aqui também. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Uma corrente. Pula um. Vou lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Pula um. Aqui eu não vou. Agora essa é a última casinha, ó. Porque já começou o bico. Então vamos lá, finalizar. Vou trabalhar aqui rapidinho, ó. Que eu vou finalizar junto com você. E já vou te explicar ali como que eu iniciei, né? Que também não teve segredo nenhum. Eu não trabalhei aumento nos cantos porque eu não vi necessidade. Se o teu tiver necessidade, bem aqui nos cantos, você trabalha ao invés de um, você trabalha dois pontos baixos. Pronto, cheguei aqui no finalzinho da minha carreira. Ó, aqui eu trabalhei uma corrente, finalizei onde eu iniciei, né? Trabalhei uma corrente, aí no mesmo lugar trabalhei um pontinho baixo e segui. Então, ó, faça isso, ó, dessa forma. Aí, você vai lá naquele, a correntinha tá aqui, ó, em cima do teu ponto baixo, passa a tua agulha com a ponta virada para você... Leva esse fio lá para trás. Se localiza aqui no teu ponto que tá saindo a tua linha, coloca a agulha aqui novamente e passa lá para trás, ó. Pronto. Aqui você simulou um ponto. Deixa eu dar mais uma puxadinha aqui. Deixa ele do tamanho dos outros pontos. Aqui, ó. Agora, coloca numa agulha de tapeçaria e caminha com esse fio. E agora, vamos lá trabalhar a, a parte aqui do da cava. Bom, vamos finalizar então a nossa peça. Ó, eu já trabalhei aqui um lado e vou aqui orientar o outro lado. Então, vamos lá. Eu vou usar essa linha, porque assim já fica os dois fios arrematados, tanto esse quanto o outro. Você pode trabalhar o nó que você quiser. Você pode até trabalhar aquele nó normal. Eu vou trabalhar um nozinho. Ele normalmente ele fica na descrição do vídeo, gente. É quem me segue já trabalha com esse nó que o pessoal gosta bastante. Chama nó invisível. Eu faço um pouquinho mais rápido porque ele já está gravado, tá? Mas você pode, você pode usar qualquer nó aqui. Não precisa, não pode ser, não precisa ser necessariamente esse nó não. Ó, confirma sempre se ele tá aí seguro, tá? Então vamos lá. Ó, só carreiras de pontos baixos. Venho aqui dentro, puxo e vai lá. Ponto baixo. Aqui dentro, ponto baixo. Aqui eu tenho duas correntes. Eu trabalho dois pontos baixos. Em cima, um ponto baixo. Aqui dois pontos baixos, aqui no cantinho, um, aqui dentro, dois, aqui no meio, um, aqui dentro, dois, aqui dentro, um, aqui dentro, dois. Aqui, ó, eu estou trabalhando todos aqui dentro porque é aquela parte da diminuição, tá? Então aqui dois, aqui dentro um e agora acabou a diminuição, agora é reto, ó. Aqui finalizei, tá vendo? Aqui tem um triângulo, ó, e aqui já é um quadrado. Então agora eu vou seguir naquele mesmo esquema que são dois aqui dentro e um só se for o ponto alto. No caso aqui tem um ponto alto, aqui não, aqui eu já não trabalho porque é aquela corrente, ó. Então aqui é dois, dois. Aqui, um e dois. Ó, aqui é meu ponto alto, ó. Então, vamos lá? Aí, você vai trabalhar por toda a volta, com essa mesma repetição. Finaliza na onde você iniciou, com baixíssimo, uma corrente, um pontinho no mesmo lugar, pontinho baixo. E mais uma carreirinha de ponto baixo, já tá finalizada. Pronto, agora, é só colocar o botão e tá finalizado. Eu coloquei um, primeiro, com o seu botão, ele tem que passar dentro dessa casinha aqui, ó. Vamos lá caçar a casinha que tá aqui, ó. Então, você vai lá, coloca teu botão, ver se ele passa. Se ele não passar, você pode até fechar um pouquinho. Tem que ser botão pequeno, né? Nesse caso, vai ter que ser botão pequeno. Ó, o meu já coloquei um aqui. Passar ele passa assim, ó. É... Então, esse primeiro botão, eu coloquei ele aqui, ó. Na... Tá vendo que tem um triângulo desse lado e um triângulo desse lado, ó. Deixa eu erguer aqui, ó. Eu coloquei, porque a minha casinha tá aqui, ele tem um quadrado aqui um quadrado aqui, ó, tá vendo? Então, eu coloquei bem na mesma direção. É só você se localizar dessa forma. O minha, a minha segunda casinha tá aqui, né, ó. Então, um, dois, três. Conta aqui do lado. Um, dois, três, aí vai lá. Coloca aqui, ele tá bem na direção desse ponto, ó. Então, eu vou lá com o meu botão. Eu só tinha esse em casa. Na verdade, eu tenho um monte, mas eu preciso de quatro. Eu só tinha dois de cada um. Aí esse eu tenho quatro. Então eu vou lá. Então eu vou colocar aqui todos os botões. E já volto com a pecinha finalizada. Outra coisa, olha só. Esse eu coloquei só um e ficou bonitinho também, ó. Que gracinha. Então, quiser deixar só com um. Prontinho, olha. Então já finalizei a minha peça. Sobrou um pouquinho. Então, muito obrigada pela tua companhia. E até a próxima videoaula. Olha só.